É, eu tava lá, quer ver, ó. Liminha, eu tô vendo aqui que você ganhou a coroa do. Que você conseguiu a coroa lá do Falgaus. Parabéns, Liminha. Você merece, pô. Parabéns, pô. Tô ouvindo aqui cortar o cabelo e tô vendo aqui tua live. Parabéns, Liminha. É isso, pô. Vamos, pô. Acredita, pô. Arrasou, Liminha. Nossa. Obrigado, obrigado. Tamo God! junto. E é isso, velho. É isso. E tá bonitão, hein? 10/10. 10/10. Ele já aproveitou e me elogiou meu cabelo.